Olá pessoal, programa Som da Casa pela TV Univale. Hoje aqui no programa estou com José Nicola, cantor, compositor, líder da banda Espírito Rasta, banda de reggae aqui de Balneário Camboriú, né? Tudo bem, Nico? Perfeito, tudo jóia. Tudo tranquilo? Como é que tá? Sempre... Tranquilo? E agora tá em Balneário Camboriú e Londrina aí? Isso, e né? Barra Velha, né? Barra Velha. E Barra Velha. Camboriú, Barra Velha e Londrina. Massa, é um prazer ter vindo aqui no nosso programa aqui. Eu prazer é nosso. Já agradeço o convite também. Já fiz esse convite para ti já. É uma honra estar com você aqui. E aí, tudo beleza? Tudo certo. Tudo na paz aí? Estamos aí na vibe. Então, ô Nico, vamos começar contando a história. Como é que tu entraste nessa parada de música para nós fazer tua autobiografia? Certo. E tu vai contar como é que tudo começou, né? Ganhasse um violão, como é que tu começou a parada? Sim, eu comecei quando eu vim morar para Barra Velha. Que meus pais se separaram, eu morava em Rolândia, Paraná. Aí eu vim para cá com a minha mãe, né? Barra Velha. Isso. E lá na casa, a gente morava na casa da minha avó. E lá na avó tinha eu achei um violão velho, né? Um violão de aço velho. E não sei, a partir dali me despertou uma vontade de querer aprender a tocar aquele instrumento. Certo, certo. Né? De querer saber como é que funcionava aquilo. Eu já tinha interesse musical antes já em Rolândia, né? Já escutava bastante música, bastante rock. E fui desenvolvendo essa vontade de aprender música. Certo, certo. E reggae também, que é a tua praia, né? E é isso, daí aprendi o violão, daí tive minha primeira banda em Barra Velha, a Banda das Tribos, né, que foi a nossa primeira banda. A primeira banda, e quem era o Nicola? Então, era o Cauê, o pessoal lá de Barra Velha, o Cauê, o André, o Cebola, o Batata, era uma galera lá. O Batata? Isso. Ah, certo. E como que era o nome da banda? Era Das Tribos. Das Tribos? E o que rolava? Rolava, a gente tocava as músicas pop da época, Charlie Brown, Jota Quest. Não era autoral, era... Não era música autoral? Não era música autoral, era pra tirar uma febre, assim, né? Certo. Nós começando a dar os primeiros passos, né? Do que estava rolando no momento ali. Estava rolando no momento. Ah, massa, massa. E aí lá em Então, Barra... daí eu me mudei saí de Barra Velha, fui morar para Camboriú, lá para Balneário. Certo. Justamente no prédio onde você tinha um estúdio embaixo. Pois é, foi onde a gente se conheceu, né? Isso, lá que a gente se conheceu. Ah, beleza. E aí já casou minha vontade de música, aí tinha um estúdio embaixo de casa, né? A gente se deu bem, a gente se conheceu. E ali nós gravamos, tive minha primeira experiência com o estúdio, né? Foi no estúdio do Desidério. Eu lembro que teu pai chegou lá no estúdio, precisava falar contigo, Desidério e tal. O que é? Não, tem um filho ali e ele gosta de música, metido a compor música, esses negócios. Queria ver se o que tu acha, dá uma olhadinha nas músicas e tal, né? Sim. E aí tu veio lá, mostrou as músicas, né? É legal porque tu já veio com uma coisa, apesar de não ser o caminho que tu tinhas trilhado até ali, mas eu achei que elas estavam bem consistentes, as músicas. Sim. Elas estavam com e tem algumas músicas assim que soavam interessante, alguns refrões assim, né? Que dava para fazer um trabalho e ali tu já gravamos, tinhas, né? Já tinhas algumas músicas compostas, né? Ali que eu comecei a compor e eu optei pelo ritmo reggae, né? Foi naquela data que tu... Isso. Que realmente foi produzido o primeiro CD, né? O Espírito Rasta, né? Espírito Rasta, Equilíbrio Sagrado. Equilíbrio Sagrado, Nós gravamos ele, nem lembro que ano que foi. Não lembro, não me recordo. O ano, né? O ano eu não lembro. O ano também não lembro, Mas ali eu já tinha minhas primeiras composições ali, no ritmo reggae. Foi influência do Bob Marley, né? Com certeza. Com certeza. É uma pessoa genial, né? Muito querido, Bob criativo. Bob fez uma história muito bonita, né, cara? Eu me identifiquei bastante com a proposta dele
e quis seguir o ritmo reggae, seguir essa proposta de cantar as músicas de paz, conscientização. Inclusive, tu fazia faculdade aqui, né? Sim, estudava no CDTMAR, ali fazia engenharia ambiental. Ah, certo. E eu vim aqui hoje e me deu bastante memórias boas. Fez lembrar um tempo pouco da época da universidade. É. Muito bom tá aqui. Beleza. Eu lembro que tu tinhas uma namorada que tinha uma motoca, né? Sim, Né? tinha também. Bonita ela, né? É. Acabou se perdendo, escapuliu, Ela foi embora, né? Pegou a Era moto uma gata, e foi hein? embora. Era uma gata, né? É. Muito bonita. ela. Desidério. Não tá em saia justa aqui, cara. Não, mas é só lembrando um pouquinho os bons tempos. Sim, Não, mas aquela época foi muito massa, né? foi muito massa. Muito massa. Conheci aí os pessoal da banda, né? Os músicos aqui na Pois é. universidade. Que tem essa possibilidade, né? De se encontrar Primeiro pessoas. se deu teu. Quem é que trabalhou em cima dele, te lembras? Aonde? Qual Qual período? o equilíbrio sagrado. Equilíbrio Sagrado? Eu lembro que o Oliver fez alguma coisa de Foi o Oliver, teclado, do Xerife. Também O ajudou. xerife, é. O grande Juanito, né? Grande percussionista. Juanito, que Deus o tenha lá Deus em bom o tenha, lugar. né? Alma boa, né? Eternizado aí no disco. Ali, né? Cara, ele te adorava, ele gostava do projeto. E ele. Até tem uns clipes que vocês tocaram aqui na Tem Praia Brava, o Quarupi, né? nós temos um clipe com ele. Que no ele antigo bar fazia Quarupi. percussão, né, cara? É, A gente gostava muito dele. o Juanito. Mas é, Juanito. Pena que tocou com a gente, deixou um... figura. Ele adorava teu trabalho, e também gostava muito de ti, né? Tava sempre dando uma força lá. Ele... Uma das primeiras pessoas que falou aqui também, como você também, que acreditou, gostava das músicas. Deu uma força, porque assim. o trabalho próprio é assim, ó, é uma coisa que a gente carrega aquela bandeira, mas assim, tem que convencer o público para que o público também venha gostar do projeto, né, cara? Que sempre tem gente que acaba gostando disso, que é o bom da coisa, né? Tem gosto para tudo, né? Todo mundo tem. Graças a Deus a gente... E ali tu ganhasse a primeira guitarra tua, eu lembro de uma... Não era uma Fender, era uma Gibson. Les Paul. Uma Classic. Classic americana. É? Ainda estás com aquela guitarra? Não, troquei ela. Ah, trocasse ela? Troquei numa outra Les Paul. Ah, numa outra Les Paul. Inteirei ela, né? Pra pegar uma outra. Outra máquina. Outra máquina. E o que que estás com guitarra agora? Eu vi que tu andava fazendo alguma coisa de Hendrix lá. Então, a gente tem lá uma Fender 70. Tocava tanto Hendrix ali no teu ouvido que tu disseste, né? Fazer um Hendrix também. Nossa, Little Wing, né? Tocava bastante, né? Little Wing, Hey Joe. Hey Joe. Purple Haze. Purple Haze. Woodside. Tocava tudo lá, né? Toca ainda até Toca hoje, ainda, né? Com certeza. Só que eu não tocava e você já mostrava lá como é que era, né? Não, eu era fissurado por Hendrix. Depois que eu vi Hendrix no Woodstock, eu me apaixonei pelo som, pelo trabalho, assim, pelo trabalho de guitarra do Hendrix. Muito vivo, né? Um negócio muito singular, né? Vai trabalhar com composição minha e tal, mas o trabalho de guitarra do Hendrix eu acho muito fenomenal, assim, muito massa. E é interessante que é um trabalho que ele não convence no começo. Quem não conhece, principalmente quem não entende de música, que ouve Hendrix, ele ele fica meio assim, né? É uma viagem, né, cara? Uma viagem. É a mesma coisa que tu ouvir Beethoven. Tu ouve Beethoven pela primeira vez, não te convence, né? Eu comprei uma vez um vinil do Beethoven, a Quinta Sinfonia de Beethoven, e aí eu ouvi o disco todo e aí só gostei de um pedaço, cara. Aí quando eu vi, botava o disco e eu vi só aquele pedacinho, assim, sabe? Sim. Como é clássico, é uma faixa de dar uns vinil você consegue ele é maior, né? Uns 9 minutos, eu acho que dá a faixa.
tinha umas flautas, tinha uns trabalhos de violino. Mas aí depois eu comecei a achar bonitinho, bom outra parte. Depois eu fui ver o trabalho todo, era demais, cara. Espetáculo. Não, até outro dia, ainda essa semana, eu estava ouvindo a Quinta Sinfonia de Beethoven, é espetacular, né? A Não Nona conheço Sinfonia. muito música clássica, mas... A Nona Sinfonia também é muito linda, né? Ô, Nicola, e aí depois, então, foi montado o Espírito Rasta, Isso. convidar essa galera, né? E já compusesse quantas músicas até hoje? Não parei para contar ainda. Já gravasse mais, né? Porque depois Depois que a gente fez alguns trabalhos lá, que fez no estúdio também. Isso. Daí eu gravei outro projeto que a gente lançou em 2007, que foi o Eco Global. Ah, massa, massa. A gente gravou esse... Esse foi o que tu fizesse onde? Nós gravamos ali na Barra, no estúdio do Juan. Ah, do Juan, o Eco Global. O Eco Global. Foi aquela época que tinha dado um AVC em mim, que eu fiquei meio justamente, baleado, né? Justamente. Ô, Nica, nós vamos fazer um intervalozinho de 1 minuto só, pessoal, e já voltamos em seguida aí. Olá pessoal, programação da casa pela TV Univale. Hoje aqui no programa estou com José Nicola, que é cantor, compositor, guitarrista da banda Espírito Rasta, é o teu único projeto que tu trabalha, na verdade. Sim, né? Espírito Rasta. Tu anda fazendo alguma coisa com o trabalho de Hendrix? Eu vi outro dia na internet, porque agora tu está lá em Londrina. Em Londrina. É Londrina, né? Então, eu sou apaixonado por Hendrix também, né? Como você. Botar o bichinho mas Hendrix para tocar guitarra é massa. É massa. Né? Ele é livre, né? Um estilo livre, né? Massa. Dá para você... Eita, montasse um repertório dele também? Repertório lá, mas comemoro em Rolândia, na verdade, né? Aí o pessoal era de Londrina. Aí como eu tenho trabalho lá, família... Aí estava difícil conciliar. A distância de Londrina a Rolândia é muito 30 quilômetros. 30 quilômetros? É. De Balneário é Barra Velha, vamos supor. Mais ou menos. Daqui é Barra Velha? Daqui é Barra Velha? Acho que é mais um pouquinho. Eu acho que é Balneário, né? E aí a coisa fica mais complicada, né? Daí tu tem que fazer ficou difícil para mim. Tem que fazer esse translado, vai e volta e tal. Mas foi legal também, fizemos... mas o cara, como guitarrista, ele pode pegar o trabalho de Hendrix e o cara vai ensaiando bateria, depois se junta depois e toca, né? Sim. Porque já está estabelecido o que é, né? Baixo, simplesmente é baixo, guitarra e bateria, né? Beleza. E agora, voltando no... o Espírito Rasta, né, que é o projeto que é o cabeça-chave, né? Certo. E agora a gente está lançando, a gente vai lançar o disco novo agora, que chama Reggae é Bom. Né? Beleza. E que o Batata falou que já tinha 5 músicas gravadas ali? Isso, o Billy. O Billy. Então a gente gravou 5 músicas, uma proposta mais diferente dos outros CDs. A gente quis abranger agora um pouco o lado pop, o lado comercial do reggae, né? Certo. Né? A gente sempre fez um trabalho mais lembrando bastante a filosofia jamaicana, né? O Rastafari, né? Que é um assunto muito interessante para ser discutido, né? Certo. Só que comercialmente não, né? E o nosso projeto agora é visar o lado comercial da banda. A gente quer desenvolver esse lado e esse novo projeto vamos tentar alcançar esse objetivo. Certo. E como que é o nome das músicas que já estão gravadas, Nicola? Então, a gente gravou a música Reggae é Bom, que vai chamar talvez o nome do disco. Gravamos As Crianças, que eu fiz para minhas 2 filhas. Pois já tá as 2 meninas lá, né? Massa. Yasmin e a Como Luciana. Que é o nome? É a Yasmin e a Luciana.
a Luciana. E minha esposa, a Daniele. A Daniele. A Daniele é uma figura, gente magnífica. Um beijo para Ela. eles. Se tivesse a sorte de ter uma mulher, gente finíssima, né? Tive muita sorte. E estava vendo, ela trabalha também, agiliza umas paradas, figura, né? Não para, né? Corre atrás, tem os negocinhos dela, graças a E o Deus. Nicole, e quem que está gravando contigo, que está trabalhando junto nesse CD? Então, eu continuei lá no Juan. Ah, continuasse Voltei no Juan agora. Certo. Que eu até conhecia lá o estúdio dele e eu tive um acesso mais fácil. O Juan ali. também, pelo tempo que ele já está na estrada, ele também deve estar fazendo um trabalho bom. Né? E tá um trabalho legal, bastante peso e na proposta que a gente está querendo atingir. Assim. Massa. Se tudo der certo, a gente vai dar uma reviravolta, se Deus quiser. As apresentações têm se apresentado, Nicola, com a banda? Então, como eu tô morando lá em para Jamaica? Não fui. Não chegasse aí? Não. Ah, tá. Mas tem um pessoal que estava lá contigo se apresentando da Jamaica, não tem? Tem, é que eu conheço um cara que traz show, artista jamaicano para o Brasil. Ele é um amigo meu, Você Sidney. chegasse a te apresentar em Floripa, parece, com ele? Sim, nós tocamos com Zigmar em Floripa, tocamos com The Wailers em Floripa, tocamos com Steel Pulse, tocamos com The Congos, Max Romeo, todos esses grandes nomes de reggae. A gente conseguiu participar do evento, abrimos show. Massa. E isso deu um... Isso tudo aonde, Nicola? Tudo em Floripa. Tudo em Floripa? Tudo em Floripa, porque esse evento maior, eles fazem na capital, assim, né? Certo. Aí eles correm Floripa, Curitiba, Rio de Janeiro. Pô, que legal, hein? E tivemos a graça de participar desses eventos. Conhecemos artistas também, que a gente é fã, né? Que a gente gosta bastante. Massa. E foi uma experiência boa. Que venham outras aí. E o teu pai, sempre dando apoio aí? Meu pai me apoia, graças a Deus. Né? A gente trabalha junto na empresa. Ele que foi primeiro lá no estúdio falar, né? Pô, que tinha trabalho. Legal, né? Porque tem pai que às vezes não quer nem saber, né? E ele teve a sensibilidade de repente, fazer a coisa certa, né? E conversar e tal. Ele sempre me apoiou, assim. E nunca disse não, né? Legal. Nessa questão. E lá vocês estão trampando lá com isso, lá a gente tem a empresa de equipamento agrícola, né? Lá a gente, né, totalmente ao contrário da música, né? A gente trabalha com silos, armazenagem de grãos, a gente fornece esses equipamentos. Massa. Para empresas, fazendeiros, esse pessoal do campo, assim. Beleza. Ô Nicola, pô, mas foi massa então. E assim, ó, se alguém quiser contratar a banda, falar com quem? Tem alguém que está empresariando ou fala contigo mesmo? Como é que faz? O contato é direto conosco mesmo. E qual seria o telefone, Nicola? Prefixo 43 9632 2902. 2902. Isso, falar com o José mesmo. Tu tem site também, né, Nicola? Tem o site www.espiritorasta.com.br. Lá tem uma analogia também nossa, tudo lá, um breve release lá. Beleza. Dá para acompanhar bastante a fase do Espírito Rasta. De conhecer bem o trabalho da banda, né? E o Nicola, e o e-mail? O e-mail é espiritoRasta@hotmail.com. Tem Face também? Facebook também. Espírito Rasta já. É só a gente lá. Se quiser adicionar também lá Não, lá tem a página para curtir. De mais de 5 mil seguidores. Tá legal. Beleza. Estamos divulgando agora. O foco agora nosso é esse trabalho novo. Né, para
alcançar as rádios e toda a mídia aí, né? A gente vai fazer um trabalho bastante expressivo aí para conseguir... Certo. Ô, Nicola, e ele tem assim já uma data para finalizar ele? Seria novembro? Não, nós fizemos 5 músicas e tá prontas. Certo. Elas estão prontas já. Só falta prensar, né? Vamos fazer essas 5 a matriz está pronta. Certo, certo. Né? Só falta agora fazer as reproduções para poder divulgar, né? Vai ficar um CD de divulgação, no caso. Isso. Um EPzinho de 5 músicas. Certo, certo. Né? Enquanto isso, a gente vamos tentar gravar as outras. Certo, certo. Arrumar um din-din para tentar... Arrumar um din-din. Didi sempre se dá jeito, né, cara? Esse é de mesmo. Mas tudo é com ele, né? Tudo é com ele. Se não tiver ele, a coisa não roda, não né? Não roda, né? Mas por isso que a gente trabalha bastante para poder tentar fazer acontecer. Pode crer. Ô Nicola, e lá onde tu mora, lá é Rolândia, né? Rolândia. Tá. Bom, tu tens casa lá e aqui, né? Tua mãe tá aqui em Balneário Camboriú. Balneário, Barra Velha e Rolândia. E Rolândia tá o teu pai. Tá meu pai lá. Beleza. E tu vem pra cá de vez em quando, dá um... Eu venho pra cá, a gente faz... Né, a gente tava gravando um projeto, fazendo uns ensaios. Mês passado a gente tocou em Joinville. Num bar lá no... Esqueci o nome do bar. Mas tudo bem, beleza. No Digi. No Digi, aquele bar australiano, nós tocamos lá. Isso em Joinville? Joinville, tá. Mês passado, se não me engano. Massa. E como tem esse negócio do trabalho, fica meio complicado, né? Esse negócio de show. Mas a gente toca do jeito que, conforme a carruagem vai permitindo. E como é difícil de arrumar alguém que venda as bandas aqui, cara. Ainda não apareceu um cara que conseguisse, assim, alavancar. Eu entrevistei outro dia o Fofo, ele é empresário de banda de baile, esses negócios, mas assim, para banda com trabalho próprio, autoral, bandas novas, difícil, cara. Beleza, então? Valeu, Nicola, um abração pra ti. Obrigado, tá? Qualquer hora vamos trazer a rapaziada tudo aí pra gente bater um papo com a rapaziada aí, de repente, em novembro, quando já tiver o EP em lançamento, massa? Tranquilo. Beleza, então valeu, pessoal, por hoje, nós ficamos por aqui, um abração. Tanto faz, não quero mais.